Mandaka fez a projeção, Matheus Lucas no fundo, cruzamento, passa, olha o gol! O Shell! A figurinha! Caprini no meio com o GG, fugiu da marcação. GG dentro da área, Douglas Coutinho, vem o lance do Alan. Dominou pela direita, cruzamento de canhota, tá sozinho o GG na cara do gol, bateu pra. Pegou o Edinaldo, tocou, era pro Daniel, esticou a perna, o Gustavo tirou de boa na boa. Alan Ruxo. Gabriel pede essa bola na grande área, parte o cruzamento do Alan Ruxo no segundo pau, olha aí! Caprini, Gabriel! Bola mais uma vez, o time do Londrina. Alan Ruxo. Brigou o Lucas Lourenço, Alan Ruxo põe no chão. Solta, Ruxo. Passamos de 37, tenta o lançamento lá para GG. O GG já escapou do Lucão. Giovani. Cado pelo técnico Cuca, o Cuca do Atlético Mineiro, de Coelho, que está o Londrina. E ele se diz muito satisfeito com o elenco, com tudo que a equipe fez durante a temporada, desde que ele chegou. E está satisfeito, né? Esse é o clima, está satisfeito com esse grupo e com o resultado até aqui. Bola aberta na esquerda. Volta mais atrás o do Brusque. Você continua aqui com a gente no Sport TV 2. Para acompanhar esse duelo direto aí contra o rebaixamento na Série B. Douglas Coutinho, dele para. O Cão estica a bola, mas estica mal. Domina, sai jogando Alan Ruxo. Meu. E o Novo Horizontino, na verdade, né? Obviamente, olhando também para quem vem atrás, para o Operário. Bate. 24 horas de programas, documentários, séries e lutas históricas. Aproveite o plano anual e acesso. Alan Ruxo. Mas o... No meio, salva de cabeça. Boa, joga ali pro lado esquerdo. Alan Ruxo. Passe à frente, domina no peito. Matheus Lucas. Dilson tá falando também. Jogo pegado até agora, hein? Aí vem o GG. Faz o Londrina pela esquerda, Alan Ruxo. Traz a bola pelo meio. Tá ali, né? Mas o Guarani chegou mais uma vez com perigo. É, e na área o Renato Augusto, né? Giovani Augusto, Renato Augusto na cabeça, estão pedindo pro título. Felipe, abertura com Alan Ruschel, ele faz o passe por dentro, Douglas dominou, tentou o giro, rolou, Caprini! Né? Por isso que não soltou a bola o Isaac. Aí vem na esquerda dominando o Alan Ruschel. O torcedor começa a se irritar, perde mais um gol feito, o Raniel que mudou a estratégia, mas o resultado foi o mesmo. Que chance. E o Londrina segue vivo. Pelo Botafogo de Ribeirão Preto, especialista em futebol de São Paulo, São Caetano. Ele que foi formado pelo... O Elvis já vai lá e coloca na área, afastou a defesa. Alan Ruxo brigou por ela e vai ganhar a lateral na briga contra o rebaixamento. São as definições por acesso. Uma tabela que o Alan Ruxo realizou com o Vilhaçante. Outra vez Alan Ruxo para o cruzamento. Gabriel titubeou, saiu e saiu no vazio. Olha aí, escapa. A traje não marcou. Também pode jogar como segundo homem, deve auxiliar ali a saída junto com o Rodrigo. Sem falta, sem falta! Olha o corte que faz agora o Alan Ruxo, que classe, hein, Alan Ruxo? Bom, é que todo técnico gosta de ter. Então, lançamento. Londrina. Abertura na esquerda, cruzamento no segundo pau. Simon pro meio da casa, 3-0. Abre a rodada aí, 8 pontos. É assim. E pra não, a gente tá corretando muito o Tombense aqui, com razão, criticando muito a atuação. O Tombense melhorou no segundo tempo, né? Não melhorou muito, mas arrumou um desaforo. Jovem jogador que atuou também pelo Oeste, em Barueri. É verdade. E o Mirandinha foi pro principal rival do Mano. Memorou aí com a família, com a mamãe, com o papai, morcegão, essa fera. Os irmãos, tem irmãos também? Tem mais? Duas irmãs só. As irmãs também, toda a família aí, nosso Márcio Júnior.
Bola enfiada. Olha o giro. Vem Londrina tentando ali um gol que seria importantíssimo nesse momento. Alan Russo fez o passe, abertura na esquerda. Cruzamento em cima da marcação. Insiste o Londrina. Alan Ruschel. Força agora com Mirandinha de calcanhar. Alan Ruschel recebeu, boa jogada, levou, rolou para dentro da área. Avança Simon. Lançamento para o Douglas Coutinho aqui na direita. E a Chapecoense vai com tudo para cima. As duas alterações, as duas últimas do Gilmar, o Luizinho 20 e o Derek. Derek 73 em campo também. Já atingimos 48 no segundo. Parece que está mais à vontade, né, André? Christian. Passou pela direita o Ronen, o corte do Ruschel. Vem pelo lado esquerdo Mirandinha. Chegando de pé em pé, o lançamento direto. Lá na ponta esquerda, dispara o Alan Ruschel. Levou a linha de fundo, cruzamento lá para a área. Direito. Carrega a bola. Ei, o passe errado. Passe muito mal feito do lado da Lagoa. Franklin Mascote tenta o domínio pelo lado direito. O alemão insiste. Londrina fica com a posse. Alan Ruschel já faz o passe. Lateral esquerdo titular, o Avaí, todo mundo sabe, disputa a Série Água. Conquistou acesso no ano passado, o Avaí. Tem um grande aproveitamento jogando fora de casa. O time que nas últimas três... Bola invertida lá na esquerda. Alan Ruschel. Domina GG. Vem o Londrina para o ataque, chute de longe. Defendeu Matheus Nogueira. Grande defesa. Pênalti que vi ele, então. Achei que ele tinha saído. Então, sem alterações no intervalo. Vai ver que ele ganhou uma rifa, alguma coisa. Tá fora, faz a versão de jogo. Agora sim, ó, foi legal. Já se movimenta, Alan, parece pro jogo. Boa bola, lá pela direita na grande área, pode pintar. Com o capitão João Paulo. Recua. Sobrou aqui pela ponta, o Paranaense, Douglas Coutinho abriu bem, lá pela ponta esquerda apareceu, o Alan, vem pra cima, cruzamento da grande área, corta, mas aí começa o time Paranaense. Mandaca. Na saída, o árbitro mandou seguir, a bola volta, Alan Ruschel cava na área. Técnica, jogada bonita no começo e tal, e a falta de explosão no momento de arrancar pro gol. Tá valendo, pegou no meio do caminho o Alan Ruschel. Cortou para dentro, bom Santos. Chegou na canhota, já olha para a área o Alan Ruschel. Levantou de cabeça. Ganhou para o Londrina, já entregou para o Alan Ruschel. E bota para correr o Gabriel Santos. Na linha de fundo ele recolheu. Voltando para o João Paulo. Tocando para o Ruschel. Também se afastando da área de rebaixamento, que deve ser a primeira preocupação da equipe. Joga a bola para a área. De peito.